A Justiça Militar tornou réu o PM acusado de dar um tiro no rosto de um bebê com uma arma de airsoft. O Marcelo Bittencourt vai trazer os detalhes desse caso ao vivo pra gente. Bita. Olha, Darlison, um caso que aconteceu um dia depois do Natal, no dia 26 de dezembro do ano passado. Esse pai estava com uma criança de um ano numa motocicleta, ele estava sem capacete. O que aconteceu? Uma viatura da Polícia Militar ali de Guaianazes, zona leste de São Paulo, passava pelo local. Quem estava no volante estava o soldado Henrique Silva e ao lado estava o sargento Tony Dantas. O Tony Dantas, o sargento, o que ele fez? Ele pega uma arma de airsoft que estava no carro, coloca no vidro, a mão para fora e atira. Esse disparo acabou acertando o rostinho da criança, um ano de idade. A viatura vai embora. O pai leva a criança no hospital, a criança teve que passar por cirurgia. A partir daí, tanto a Polícia Civil e a Corregedoria começaram a investigar o caso e o Tribunal de Justiça Militar tornou réu o sargento Tony, ele que teria atirado. A polícia já sabe que no dia eles cometeram vários erros. Eles quem? Os dois policiais militares. Saíram da rota de trabalho, foram para casa por três oportunidades, para casa deles ali, sem comunicar o batalhão. Portanto, vai a julgamento no Tribunal de Justiça Militar o sargento Tony Dantas, que atirou. Um caso lamentável. Graças a Deus a menininha está bem, mas teve que passar por cirurgia e tirar aí a esfera de plástico que ficou alojada no rostinho da criança. Um ano de idade, Darlison. Pelo quarto ano consecutivo, o SBT News é a marca mais confiável de jornalismo no Brasil, de acordo com o Instituto Reuters. 62% dos brasileiros consideram o SBT News e o SBT Brasil a fonte mais segura de informação. Além das reportagens da TV, com o SBT News você tem acesso a conteúdos exclusivos quando e onde quiser. SBT News, notícias que você pode confiar.